Senhor mesmo proporciona a cada um de nós. Não fomos nós que escolhemos somente estarmos no ato de culto, mas antes disso foi Deus que escolheu permitir que pudéssemos adorá-lo. Portanto, agradecemos desde já neste culto essa maravilhosa experiência que Deus permite. Mas também Deus permite não só a questão da adoração a Ele, Deus nos permite também neste culto convivermos e temos um relacionamento com o próximo, e fazemos isso através da maneira como nós sabemos fazer. Eu quero convidar você para ficar em pé agora e compartilhar dessa segunda experiência, que é a de se relacionar com alguém, compartilhando com ele aquilo que vai em seu coração. Aproveite esse tempo agora e adore ao Senhor através da comunhão. Ao som da comunhão aqui dentro da nossa igreja, nós queremos aproveitar esse tempo e compartilhar com os nossos internautas e também com os nossos radiovintes dessa especial experiência que é de adorarmos ao Senhor com você. Portanto, esse ministério da nossa igreja de transmissão, tanto pela rádio quanto pela internet, tem esse desejo de servir a você e também convidá-lo para adorarmos juntos ao Senhor. Sejam bem-vindos todos a essa experiência de culto e também ao ministério da Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro.
Seja o nosso louvor com o oboé, seja o nosso louvor com a clarineta, seja o nosso louvor com o piano, seja o nosso louvor com as vozes. Convido você para ficar em pé, nós vamos adorar ao Senhor com este cântico, que não tem outro tema senão esse, louvarmos ao Senhor juntos e queremos fazer isso. Vamos fazer nesse momento. Queremos, Senhor, nesta hora levantar as nossas vozes ao louvor do Teu santo nome, agradecidos porque tens sido o nosso refúgio e a nossa fortaleza, o nosso socorro bem presente na angústia. Graças te damos por estarmos com liberdade neste lugar, reunidos para poder exaltar o Teu nome. Oramos por aqueles países, ó Deus, onde essa liberdade não existe. Oramos por aqueles irmãos que estão correndo o risco de morrer, justamente por causa da sua fé em Cristo Jesus. Ó Deus, pedimos que Tu nos abençoes também aqui, que Tu fortaleças a nossa fé, que Tu nos enrijeças cada vez mais as convicções, de modo que possamos olhar para Jesus e não para as tentações que nos cercam. Oramos em favor daqueles irmãos que estão aqui, daqueles outros que não estão, que não puderam vir, e oramos também, Senhor, pelos nossos amigos que nos acompanham pelo rádio e pela internet, que a Tua graça esteja acompanhando uns e outros e a todos nós, e que este culto possa ser recebido por Ti na Tua glória, no Teu coração, e ao mesmo tempo, Senhor, que este culto contribua para o nosso aperfeiçoamento espiritual. É a nossa oração em nome de Jesus. Amém. Assentados, irmãos, cantemos: não há Deus maior, não há Deus melhor, não há Deus tão grande como o nosso Deus.
isso que estamos fazendo, a Deus louvando nesta noite. Irmãos, aqui em Deuteronômio, capítulo 6, versículo 10 a 12, lemos assim: quando o Senhor teu Deus te estabelecer na terra que prometeu te dar em juramento junto a teus pais, Abraão, Isaque e Jacó, com grandes e boas cidades que não edificaste, com casas cheias de tudo o que é bom, as quais não encheste, e poços que não cavaste, vinhas e olivais que não plantaste, e quando comeres e te fartares, cuidado para não te esqueceres do Senhor que te tirou da terra do Egito, da casa da escravidão. A tendência da gente é fazer isso. A gente é abençoado. Enquanto a gente está pedindo a bênção, a gente está firme. Mas depois que a bênção chega, a gente também relaxa e esquece, às vezes, até de agradecer. Como aquele samaritano, como aqueles leprosos que foram curados e dos quais só um retornou para agradecer. Só um. De 10, só um. Vamos agradecer ao Senhor o que Ele nos tem feito? Entregaremos ao Senhor nesta hora nossos dízimos e ofertas ao cântico do hino Crer e Observar. É o hino 465 do Inário para o Culto Cristão. Você que nos acompanha em casa pela internet pode também louvar aí, cantar a Deus, cantar louvores a Deus conosco enquanto entregamos nossos dízimos e as nossas ofertas. Convido a irmã Bruna Nunes de Sena Dias para vir ao microfone orar a Deus, agradecendo os dízimos, as ofertas e, ao mesmo tempo,
pedindo a bênção do Senhor sobre os irmãos cujos nomes temos na nossa lista de intercessão. E essa lista deve nos orientar também ao longo da semana. Ore na sua casa diariamente por esses nomes que aqui estão: Maria Ermelinda, Maria Machado, Marlene Fernandes, Martinha Rabelo, Natália Oliveira, Nelita Decotelli, Neri Augustines Alves, Niel Fio, Newton Duarte, Odileia Rodrigues, Sara Carleani, Tereza Ferreira, Vânia Carvalho, Walter Lopes. Oremos também em favor da irmã Elza Mariano, que tem estado aí sob tratamento médico. Intercedamos por ela também. Também pela irmã Elizabeth Redua, é mãe da nossa irmã Nathalie. A Elizabeth fez um transplante de fígado e está em casa, mas não pode receber visitas por causa da imunidade baixa. Vamos orar pela total recuperação da irmã Elizabeth Redua. Também nossa irmã Yolanda Lins de Vasconcelos está no CTI do Hospital Copador, precisando da nossa intercessão. E também a irmã Tânia, a senhora Tânia Figueiredo, ela é vizinha de um membro da nossa igreja, e essa senhora fará amanhã uma biópsia e pede que a igreja ore por ela. Oremos também pelo pastor Reginaldo Gregório, nosso amigo de velha data, de muito tempo, amigo de vários irmãos aqui da igreja também, e ele está internado, foi fazer um cateterismo, está precisando do suporte das nossas orações. Também a irmã Nilza Guimarães, que não falta nunca, nem domingo de manhã, nem domingo à noite, nem quarta-feira, ela e o marido sempre ali no mesmo lugar, ela está internada, ela sofreu uma arritmia e está internada na Casa de Saúde Pinheiro Machado, ali próximo ao Palácio do Governo. Então vamos orar por esses irmãos, Bruna, por esses irmãos e outros nomes que o Senhor traga nesta hora à sua memória. Vamos orar. Oremos. Deus, muito obrigada pelo privilégio da oração e porque sabemos que o Senhor nos escuta, Deus. Ainda que muitas vezes não vejamos a tua ação, Deus, sabemos que o Senhor está agindo para o nosso bem, para o nosso favor, Deus. Por isso, nós te entregamos essa lista de enfermos que o pastor leu, Deus. Cada um que está sofrendo dores físicas ou emocionais, Deus, pedimos que o teu Espírito Santo, Senhor, possa alcançá-los onde quer que eles estejam, Deus. Que eles se sintam confortados, que eles se sintam amados e que eles se lembrem que o Senhor está cuidando deles, Deus, em que em nenhum momento eles se sintam esquecidos por ti, Deus, mas que eles saibam que são alvos do teu amor. Te peço para aqueles que estão cuidando deles, Senhor, para aqueles que estão internados, aqueles que estão sofrendo nas suas casas, Deus, que o teu Espírito Santo, Deus, possa estar com eles. Senhor, dessa lista toda que o pastor leu, nos lembramos também da Nilce, Apolônio, Deus, tão ativa na tua casa, agora não pode estar aqui, Deus. Pedimos que o Senhor esteja com ela, Deus, também confortando, Senhor, aliviando as dores, Deus, e fazendo com que ela se sinta amparada por ti, Deus. Nós te agradecemos por esses dízimos e ofertas, Deus. Muito obrigada porque o Senhor tem nos dado condições de prosseguir com a vida em termos financeiros, Deus. Obrigada porque o Senhor tem nos dado tudo aquilo que precisamos, Deus. Nos dê o compromisso de sustentarmos a tua obra, Deus. Nos dê o desejo, Senhor, e coloca no nosso coração a responsabilidade de manter a obra do teu reino, Senhor. Nós te pedimos, Deus, que assim como nós cantamos, Deus, nós possamos ser fiéis em tudo, Senhor, que nós possamos obedecer, crer e observar, Deus, aquilo que o Senhor tem nos mandado, Senhor. Nos dê um coração sensível às necessidades das pessoas ao nosso redor, Senhor. Nossa igreja tem tantos enfermos, tantas pessoas carecendo, quantas vezes nós nos esquecemos, Senhor. Então, o nosso pedido é que o Senhor também nos constranja, Deus, e nos leve em direção àqueles que sofrem. Abençoa o nosso culto, continua falando conosco. Essa é a nossa oração, em nome de Jesus, amém. Obrigado, irmã. Antes de ouvir de eternidade a eternidade, irmãos, deixa eu dar uma palavrinha sobre a ênfase do trimestre. Os irmãos sabem que no primeiro trimestre a ênfase da nossa igreja foi comunhão. Então, ninguém tem dúvida o que é comunhão. Precisamos ter comunhão, precisamos incrementar isso, precisamos melhorar nisso. E nesse segundo trimestre, a ênfase da nossa igreja é capacitação. Aí já é uma palavra que já parece que foge um pouco da vida da igreja. Foge? Não, de jeito nenhum. Não, de jeito nenhum, porque nós lemos em 2 Timóteo, capítulo 2, versículo 2, as seguintes palavras de Paulo. O que ouviste de mim, Timóteo, fala escrevendo a Timóteo. Timóteo, o que você ouviu de mim, diante de muitas testemunhas,
transmita a homens fiéis e aptos para também ensinar os outros. Então, Timóteo, o que você ouviu de mim, você transmita a homens aptos e fiéis, aptos para também ensinar aos outros. Aqui nós temos, meus irmãos, embutido o princípio da liderança capacitadora. Ou seja, o líder não é aquela pessoa que reúne muita gente atrás de si, mas o líder, o melhor líder de que a igreja precisa, é aquele que capacita outros, que prepara outros, que equipa, é um verbo não muito usado em português, mas a gente está usando agora, é que equipa os outros para que eles também possam desenvolver um ministério. Então eu ajudo alguém a ser o líder que Deus quer que ele seja, e esse alguém vai ajudar outra pessoa a ser o líder que Deus quer que aquela outra pessoa seja, e assim vai, estão dizendo hoje, viralmente, né? Vamos transmitindo esse vírus bom de pessoa para pessoa, de crente para crente. Então a ênfase da nossa igreja durante esse segundo trimestre, será justamente aí. Inclusive, a Bruna acabou de orar aqui, e você vai, daqui mais alguns domingos, ela vai anunciar aqui em nossa igreja um curso que será dado em 5 terças-feiras. Segunda-feira, terça-feira, ainda não está para decidir, né? Se vai ser segunda, se vai ser terça, mas um curso de cinco horas ou 5 dias, 5 noites, dando treinamento, dando capacitação, se você quer ou ensinar na escola dominical, ou você quer pregar, ou se você quer, enfim, fazer melhor a obra do Senhor, os detalhes virão depois. É só uma primeira palavra para adiantar, para que você saiba depois por que essa ênfase está sendo dada. Aqui em nossa igreja, nós temos um grupo pensando exatamente isso, um grupo pensando como implementar, como melhorar o nosso desempenho, eu ia dizer a nossa performance, na liderança capacitadora. E esse grupo é liderado pelo irmão Lincoln, o diácono Lincoln Antunes de Oliveira. E eu vou pedir que o irmão Lincoln venha aqui à frente agora, fazer uma oração, irmão Lincoln. O irmão vai orar para que o Senhor possa nos capacitar a todos, para que possamos capacitar outras pessoas. De modo que o nome do Senhor, enfim, seja engrandecido no nosso melhor desempenho de liderança. Vamos orar. Estamos reunidos em culto. Te agradecemos a Tua presença constante na vida daqueles que Te buscam, Senhor. Nós Te agradecemos pelo aprendizado que temos tido sobre liderança capacitadora, que cada um de nós, à medida que formos nos concentrando ou dando a nossa atenção a esse tema, possamos cada vez mais, Senhor, nos preocupar em passar adiante aquilo que sabemos e estejamos também prontos a receber de outros aquilo que outros sabem e podem nos passar. E com isso, Senhor, de forma coordenada, possamos mutuamente crescer e nos desenvolvermos e nos capacitarmos para que, no final, o Teu reino, a Tua igreja, possa estar mais bem equipada para que este Teu reino possa ser expandido. Dá-nos, então, Senhor, capacitação. Dá-nos, então, Senhor, esta consciência da necessidade de mudarmos, de crescermos, de nos desenvolver, de aprendermos e de levarmos em conta aqueles que trabalham conosco, de tal forma que juntos possamos nos capacitar. Perdoa os nossos pecados, guia-nos os passos. Tudo isso nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Amém. Obrigado, irmão. Ele é Senhor de eternidade a eternidade. Salmo 90 diz, de eternidade a eternidade, Tu és Deus. Vamos dizer juntos? De eternidade a eternidade, Tu és Deus.
Que bom saber que o amor de Deus é de eternidade a eternidade. Isso é, é um amor que não acaba. Os amores humanos têm essa falha. Às vezes passam, às vezes acabam. Mas o amor divino por nós é imenso e dura de eternidade a eternidade. Meus irmãos, convido a congregação a se levantar, abrindo a Bíblia no livro de Rute. Lá no Velho Testamento temos um livro chamado Rute. Rute capítulo 1. Se você não leu a Bíblia ainda, compre uma Bíblia e comece a lê-la. Você precisa se instruir da instrução do Senhor para a sua vida. Rute capítulo 1. Leremos a partir do versículo 14 até o versículo 18. Rute 1, 14 a 18. Diz assim a preciosa palavra de Deus. Então elas começaram novamente a chorar em alta voz. Em seguida, Orfa despediu-se de sua sogra com um beijo, mas Rute permaneceu com ela. E Noemi lhe disse: a tua concunhada está voltando para o seu povo e para os seus deuses. Volta também com ela. Mas Rute respondeu: não insistas comigo para que te abandone e deixe de seguir-te, pois aonde quer que fores, irei também. E onde quer que ficares, ali ficarei. O teu povo será o meu povo, e o teu Deus será o meu Deus. Onde quer que morreres, ali também morrerei e serei sepultada. Que o Senhor me castigue, se outra coisa que não seja a morte me separar de ti. Quando Noemi viu que Rute estava inteiramente decidida a ir com ela, não se opôs mais, deixando a tragédia para entrar para a história. Vamos orar. Ó Deus da história, Deus eterno, Deus que de eternidade a eternidade nos amas, louvamos o teu nome por estarmos na tua casa. Louvamos o teu nome por termos em nossas mãos exemplares da tua palavra. E esta palavra pode chegar aos nossos ouvidos, e essas palavras podem chegar aos nossos corações também. Pedimos nesta hora, Senhor, a iluminação do teu Espírito, que ele mesmo retire do caminho da nossa mente qualquer obstáculo que impeça a compreensão deste texto e a consequente aplicação dele em nossas vidas. Ajuda-nos, Senhor, a absorver e a observar a tua palavra. Em nome de Jesus, amém. Quero assentar-se. Era uma vez uma jovem, pobre, viúva, viúva sem filhos e estrangeira. Rute, cujo nome significa amizade, não era israelita, era moabita. E a terra de Moabe, se você for examinar lá no final da Bíblia, na seção de mapas, a terra de Moabe fica ali, ó, do outro lado do Rio Jordão. Você atravessa o Jordão, ali como o mapa está indicando, e você tem ali a região de Moabe. Rute era solteira quando ela conheceu o seu futuro marido. Mas olha, é melhor eu ler na Bíblia a história para você entender melhor. Diz assim a Bíblia em Rute, capítulo 1, versículo 1. Na época em que os juízes governavam, houve fome na terra. Por isso, um homem de Belém de Judá foi morar por um tempo na terra de Moabe, com a sua mulher e os dois filhos. O nome do homem era Elimeleque, e o de sua mulher, Noemi, ou Noemi, ou Noêmia, outras traduções colocam Noêmia, tanto faz. E Malon e Quilion, os nomes de seus dois filhos.
eles eram efrateus. Efrateus vem de Efrata, que era o nome antigo da cidade de Belém, da região de Belém. Eles eram efrateus de Belém de Judá. Ao chegar à terra de Moabe, lá do outro lado do Jordão, permaneceram ali. Meus irmãos, todos nós sabemos que a fome sempre foi e sempre será o principal motor da imigração. Motor da imigração. Traduzindo em miúdos, quer dizer o seguinte: quando falta pão num lugar, as pessoas correm para outro. Obedecendo ao instinto de sobrevivência, as pessoas se deslocam para uma terra que julguem melhor. Sempre foi assim. Abraão foi ao Egito, depois Jacó também foi para o Egito, de Canaã foi para o Egito, porque no Egito tinha comida, Canaã não tinha. Brasileiros vão para os Estados Unidos, portugueses vão para a França e vão para todo lugar do mundo. Enfim, sempre há essa movimentação saudável, num certo sentido, social, porque é o motor principal da imigração. Faltou pão aqui, pode escrever. Pode escrever. Por isso que muitas igrejas no interior do Brasil fecharam. Por quê? Porque elas viviam, as pessoas moravam ali e de repente houve uma crise social, houve um chamado êxodo rural, e você encontra no interior do Brasil templos belíssimos, simplesmente fechados. Porque as pessoas todas se mudaram, emigraram, saíram dali, foram para fora, para outro lugar. E então a comunidade praticamente desapareceu. Então essa é a lógica da imigração. Versículo 3 do capítulo 1 diz assim: então Elimeleque, marido de Noemi, morreu. E ela ficou sozinha com os dois filhos. Rute 1:4 diz: e eles se casaram com mulheres moabitas, uma delas chamada Orfa, não tem tio não, viu? Porque órfã é aquela que perdeu o pai, né? Essa aqui não, essa aqui perdeu o marido. Era uma viúva chamada Orfa, para não confundir com órfã. E a outra se chamava Rute, e viveram ali por quase 10 anos. Então, lembra dos dois filhos do casal? O casal Elimeleque e Dona Noemi, os dois filhos eram Malon e Quilion. Muito bem, os irmãos não estão dormindo ainda. Malon e Quilion também morreram. Olha, já morreu o senhor Elimeleque, Dona Noemi ficou sozinha, viúva. Agora morre também o filho mais velho, o Malon. E agora morre também o Quilion. De modo que Noemi ficou sozinha, sem os dois filhos e sem o marido, diz o versículo 5. Sem os dois filhos e sem o marido. Veja só que situação, irmãos. Os meninos que eram de Belém de Judá se casaram com as moças moabitas, Quilion se casou com Orfa e Malon casou com Rute. Aqui no primeiro capítulo não nos é dito isso, mas lá no final do livro, Rute 4:10, nós lemos que Rute era a viúva de Malon. Então, os dois meninos se casaram com duas mocinhas moabitas, mas depois os dois morrem e ficam uma, duas, três viúvas. Três viúvas. A sogra e as duas noras. Então, 10 anos depois, a morte fez um carnaval naquela família, porque os dois morreram e ficaram. Uma, duas, três, três viúvas. Três viúvas desamparadas. Três viúvas desamparadas morando numa terra estranha, não era a sua terra, não tinham parentes ali. E aí, a boa notícia chegou lá na terra de Moabe. A boa notícia é que a situação financeira, situação econômico-financeira de Belém estava melhorando, estavam criando mais empregos lá, a situação estava bem melhor. Então, o que aconteceu? Como a situação econômica de Belém melhorasse, a sogra das duas viuvinhas resolveu retornar às origens, retornar a Belém, aquela cidade importante, também onde Jesus depois vai nascer. Então, a sogra resolveu voltar para a sua terra. E aí, o que ela fez? Ela liberou as noras viúvas para que elas tocassem as suas vidas como bem lhes aprovesse. E aí entra o nosso texto.
1:14. Então elas começaram novamente a chorar em alta voz, porque a sogra disse: ó, minhas filhas, eu estou voltando para Belém, a coisa aqui está preta para o meu lado, né? Você está vendo que aqui não tem jeito mesmo, não tem emprego aqui, é só subemprego, e eu ouvi notícia que lá em Belém a coisa está melhor. O governo lá andou fazendo, trocou o ministro da economia lá, e a coisa está bem melhor, então vamos voltar para lá. Eu vou voltar para lá. Agora vocês são livres, vocês podem ficar aqui, ou vocês podem ir comigo. Não, elas não podem voltar, porque elas não eram de lá. Vocês podem ir comigo. Então elas começaram a chorar, entra o nosso texto. Começaram a chorar novamente, a chorar em voz alta. Em seguida, Orfa, despediu-se de sua sogra com um beijo, mas Rute permaneceu com ela. E Noemi, a sogra, disse para Rute: olha aí, ó, a tua concunhada está voltando para o seu povo, presta atenção nesse detalhe aqui, e para os seus deuses. Ela está voltando para o seu povo e para os seus deuses. Volta também com ela. É até estranho, né, um crente falar para o outro: olha, volta lá para a sua turma. Eu sei que essa é uma turma idólatra, mas sabe por que que é? É que Dona Noemi está respeitando o livre arbítrio da sua nora, que já nem é nora mais, porque o filho morreu. Está entendendo? Então ela está incentivando a moça a tocar a sua vida. Volta também com ela. Mas aí a Ruth respondeu. Essas palavras belíssimas que quase todo casamento, quase todo culto de casamento, você ouve isso aqui, olha. Não insistas comigo para que te abandone e deixe de seguir-te, pois aonde quer que fores, irei também. Isso aqui agora então no casamento, essas palavras são transmudadas, né? Elas são tiradas da boca dessa viuvinha e colocadas na boca dos noivos. É como se o noivo e a noiva estivessem dizendo um para o outro: não insistas comigo para que te abandone e deixe de seguir-te, pois aonde quer, tem até uma música, né? Onde quer que tu fores, irei também. Onde quer que tu fores, irei também. Onde quer que ficares, ali ficarei. O teu povo será o meu povo e o teu Deus, o mais importante está aqui, o teu Deus será o meu Deus. Onde quer que morreres, ali morrerei e serei sepultada. Que o Senhor me castigue, se outra coisa que não seja a morte me separar de ti. Versículo 18. Quando Noemi viu que Rute estava inteiramente decidida, quando Noemi viu que Rute estava inteiramente decidida a ir com ela, não se opôs mais. De modo, meus irmãos, que a história de Rute é a história de uma confissão de fé. É a história de uma comovente profissão de fé. Essa moça está tomando uma decisão ao lado de um Deus. Ou ela ficava com os deuses da sua terra, dos moabitas, ou ela ficava com o Deus de Noemi, o Deus vivo e verdadeiro, o Deus de Israel. No verso seguinte, que é o verso 19, as duas prosseguiram e chegaram, quer dizer, fizeram a viagem e chegaram a Belém. E quando entraram na cidade, houve ali um certo alvoroço. Olha aí, até um alvoroço houve por causa delas. Virou notícia, né? Todo mundo comentando naquela cidade pequena: olha aí, Dona Noêmia voltou. Ela saiu daqui com o marido e dois filhos, voltou com uma nora. Ficou viúva por lá e perdeu. Enfim, coitada, né? Uma tragédia aconteceu na vida de Dona Noemi, uma tragédia aconteceu na vida também da jovenzinha Rute. E esse, então, meus irmãos, é o pano de fundo da nossa história. Agora, pergunta é: o que é que nós podemos brevemente aprender dessa história? Primeira coisa que aprendemos é que Rute tomou uma decisão importantíssima na sua vida. Rute tomou uma decisão importante na sua vida. O versículo 18 diz que quando Noemi viu que Rute estava inteiramente decidida, a palavra decisão está implícita ali, tomou uma decisão, então a Noemi, a sogra, não se opôs mais. Meus amigos, meus irmãos, diariamente nós somos desafiados a tomar decisões. Somos desafiados a tomar decisões em casa, somos desafiados a tomar decisões na escola, no trabalho, no trânsito, no comércio.
Mesmo se estivermos simplesmente andando pela rua, nós temos que tomar decisões, porque nós somos livres para isso. Deus nos fez assim. Por exemplo, temos que decidir o que comer amanhã. Temos que decidir o que vestir para sair de casa, o que ler, o que ver na televisão. Temos que decidir se vamos atravessar a rua aqui mesmo ou caminhar até o sinal, até a faixa, ou se vamos... Temos que decidir se vamos esperar alguém que está atrasado para o encontro conosco ou se vamos embora sem ele. Temos que decidir. Temos que decidir se vamos parar no sinal amarelo, você que está dirigindo, ou se vai avançar. E tudo isso, então, requer de nós o exercício do livre-arbítrio. É tanta decisão que tem que tomar, não é? Eu fico com pena das mulheres que ficam assim meia hora diante de um guarda-roupa. Só meia hora, né? Olhando ali, dizendo, mas isso aqui combina com aquele, aquilo, mas aquele sapato não vai junto, papapá. E fica ali fazendo uma equação para saber com que roupa que eu vou para o culto que você me convidou. Com que roupa que eu vou para o culto que você me convidou. Meus irmãos, é tanta decisão. Uma vez lá no curso de filosofia, eu me lembro que um professor dizia que a gente tem que tomar tanta decisão na vida que é isso que acaba fazendo a gente ficar estressado. No momento em que você, antes mesmo de sair de casa, já tem que tomar a decisão. Que roupa, que hora que eu saio, que hora que eu acordo, que hora que eu tomo banho, se tomo banho antes de sair, se não tomo, preciso, não preciso. É tanta decisão que a gente acaba ficando estressado. Dona Noemi, imitando o seu Deus, respeitava muito o livre-arbítrio das pessoas. Por isso, ela colocou diante da sua nora ou ex-nora a opção: ir com ela para Belém ou permanecer em Moabe. A decisão é delas, é das meninas, é de Rute e de Orfa. E a Bíblia diz que Orfa já estava de malas prontas, totalmente decidida, saltou na frente e tomou a decisão. Ela voltaria, como diz o versículo 15, aos seus deuses. Não só voltaria ao seu povo, mas voltaria aos seus deuses. E a pergunta que se faz é: o que foi feito daquela viuvinha que voltou para Moabe, que ficou em Moabe? O que foi feito dela? A gente poderia ficar assim, cogitando, imaginando: será que ela conseguiu se casar de novo? Não se sabe, não sabemos. A verdade é que ela nunca mais aparece na história, nem nessa história e nem em história alguma. A gente perde completamente o contato com essa moça, com essa viuvinha, porque ela tomou a decisão pelos deuses da sua terra. Rute, por sua vez, irmãos, tomou a decisão de ir embora com Noemi. E não é só a decisão de ir embora, é a decisão de adotar o seu Deus, como você ouviu ali no versículo 16. Onde quer que fores, irei. Aonde quer que fores, irei. E onde quer que ficares, ali ficarei. O teu povo será o meu povo. E o teu Deus será o meu Deus. Ela decidiu acompanhar a sua sogra, ir com ela para onde fosse. A terra de uma seria a terra da outra. O Deus de uma seria o Deus da outra. E aqui, irmãos, é que está a questão mais importante da decisão de Rute. É que ela, ao acompanhar a sogra, estava ao mesmo tempo renunciando aos seus deuses, aos deuses das terras moabitas, e passando a adorar o Deus vivo de Israel. A decisão de Rute é uma decisão parecida com aquela que Moisés havia tomado muito tempo antes, lembra? Séculos antes, quando Moisés tomou a decisão, que está até registrada em Hebreus 11, 24 a 26. Pela fé, Moisés, já adulto, porque essa é uma decisão consciente de um adulto, recusou ser chamado filho da filha de Faraó, escolhendo, pelo contrário, ser maltratado com o povo de Deus, em vez de experimentar por algum tempo os prazeres do pecado. Ele considerou a afronta de Cristo como uma riqueza maior
do que os tesouros do Egito, pois tinha em vista a recompensa. Então Moisés tomou a decisão certa, tomou a decisão de abandonar, de trocar os deuses do Egito pelo Deus de Israel, pelo trono do Egito, pelas ovelhas do seu sogro primeiro, e depois liderando o povo pelo deserto afora. Rute foi decidida, queridos irmãos, diferentemente dos israelitas no tempo de Elias. No tempo de Elias o povo não estava decidido, o povo não sabia se seguia ao Deus verdadeiro ou se seguia a Baal, ficava naquele jogo de empurra, uma hora queria seguir a Deus, outra hora queria seguir a Baal, porque você sabe, já falei aqui, que o culto de Baal tinha um apelo muito popular, lembra qual era? Qual era? O apelo das festas sexuais. O baalismo girava em torno do sexualismo também. Então, Elias, profeta de Deus, chega um momento em que ele não aguenta mais e ele põe o povo à prova. Em 1 Reis 18, 21, Elias se aproximou de todo o povo de Israel e disse: até quando titubeareis entre dois pensamentos? Se o Senhor é Deus, segui-o. Mas se Baal é Deus, segui-o. O que não vale, o que não pode, é ficar esse jogo de empurra, esse ficar em cima do muro, isso não pode. Vocês têm que decidir, se o Senhor é Deus, siga o Senhor. Se o Senhor é Deus, frequente a sua casa. Se o Senhor é Deus, batize-se em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Se o Senhor é Deus, assuma um compromisso com Ele. Agora não fica em cima, uma hora eu vou na igreja porque lá é bom, outra hora eu vou na macumba porque lá é bom também. Eu não sei, eu estou indeciso. Para com isso, indeciso. Desce desse muro da indecisão, é hora de seguir a Deus. Se o Senhor é Deus, segui-o. Mas se Baal é Deus, vá embora com Baal, pronto. Foi a mesma coisa que Dona Noemi falou com Ruth: fica aqui com os deuses da sua terra. E ela disse: não, senhora, não fico não. E olha que ela tinha até motivos, né? De acordo com a teologia da prosperidade vigorando hoje, ela poderia ter ficado. Disse: bom, eu estou olhando para a senhora, estou vendo que Deus não abençoou coisa nenhuma. A senhora veio para cá por causa da miséria de lá, e veio com o marido e com os filhos, aqui morre todo mundo. E agora, que Deus é? Ela não podia falar isso. Poderia ter raciocinado com esse esquema. Poderia ter tentado convencer a sogra a também se converter aos deuses moabitas. No entanto, Ruth, miraculosamente, porque toda conversão é um milagre, você sabe, segue com a ex-sogra. Então, a decisão de Ruth, irmãos, foi uma decisão a mais importante da sua vida. Em segundo lugar, a decisão de Ruth lhe trouxe inúmeras vantagens. Inúmeras vantagens. Eu li a história de um homem que foi ao estúdio de fotografia. Ele queria fazer uma cópia, era o retrato da sua namorada, bonito retrato, e ele queria fazer uma cópia, mas uma cópia profissional. Ele queria uma coisa chique, não queria, né, trabalho de amador, não. Ele foi e entregou então a cópia, a foto emoldurada para o profissional. E para fazer isso, é claro que o profissional precisaria fazer o quê? Retirar a foto da moldura, não podia ficar, tinha que tirar ali para copiar. E quando o fotógrafo tirou a fotografia da moldura, ele percebeu que havia uma coisa escrita atrás, tinha uma mensagem. É uma mensagem que não era para todo mundo ler não, sabe? Mas aí o fotógrafo leu, dizia assim: meu querido, eu te amo de todo o meu coração. Eu te amo mais e mais a cada dia. Está apaixonado mesmo, né? Eu te amo mais e mais a cada dia, e vou te amar para sempre, e sempre, e sempre. Serei sua por toda a eternidade. Que bonito. Assinado, Helena. Depois vinha assim: PS, se algum dia nosso relacionamento acabar, quero que me devolva esta foto. Não consigo entender isso, não. Serei tua para sempre, e sempre, e sempre. Eu sei que vou te amar, a cada dia mais eu vou te amar. E depois o que acontece? Se porventura não der certo, me devolva esta foto. Uma vez eu levei o carro para consertar lá em Cascadura, e aí o mecânico chegou, e olhou, aí eu vi que ele tinha um nome de uma moça, um nome feminino escrito no braço.
Falei, ah, só tem um nome aí de uma moça, quem é? Sua filha? A gente não devia perguntar certas coisas, né? Aí ele falou assim, não, é uma namorada que eu tive. Falei, ah, puxa vida, tá aí, eu gravo, pra todo sempre tá aí o nome da namorada. E casou com ela? Não, não casou com ela. Irmãos, Rute e Orfa tomaram decisões diferentes. Uma voltou para os seus deuses, mas a outra disse, não, eu sei que eu vou amar esse Deus de Israel e eu vou com a senhora para lá, para cá, para onde a senhora for, eu estou junto, porque eu quero assumir um compromisso. Rute, apenas Rute, escolheu ter amizade com Deus. Irmãos, nem Orfa, nem Rute eram obrigadas a tomar uma decisão. Elas não eram obrigadas a ir para Israel, como também não eram obrigadas a ficar em Moabe. Elas podiam tomar a decisão que livremente tomaram. Meus amigos, é a mesma situação hoje. O Senhor Jesus não obriga você a segui-lo. Ele não quer seguidores revoltados com os pais, porque meus pais me obrigaram a seguir a fé cristã. Não, o Senhor Jesus nos convida, Ele diz, vinde a mim, e se você quiser seguir a Jesus, venha, o convite é estendido a você, como Noemi fez com Rute, é um convite, vão comigo se você quiser, mas pode ficar aqui também se quiser, você é livre. A decisão de Rute só lhe trouxe vantagens, sabia disso? A decisão de Rute lhe trouxe vantagens, duas vantagens. Primeiramente, vantagens, dois tipos de vantagens, vantagens sociais, que eu vou descrever para você aqui. Em Belém, quando chegou lá e se enturmou com todo mundo, sabe o que aconteceu? Dona Rute não só achou emprego, a Rutinha viuvinha, não só achou emprego, mas ela também achou, sabe o quê? Um excelente casamento. Excelente casamento. Porque um rico solteirão chamado Boaz, não é que se interessou por ela. Um rico solteirão, e qual é a moça, francamente, que já não pensou em encontrar um rapaz assim, ó, bonito, rico e principalmente disponível, e querendo compromisso, meus irmãos, é sopa no mel. A moça que achar isso aí, está feita na vida, como feita na vida estava a Rute viuvinha, ela gostou de Boaz, e mais importante, Boaz gostou dela. E qual é o resultado de um amor que é correspondido? Você sabe, o resultado de um amor que é correspondido é só ler Rute 4:13, diz assim, assim Boaz casou com Rute, tornando-a sua esposa. Ah, que bonito. E foram felizes, realmente para sempre. Realmente, neste caso, para sempre. Assim Boaz casou com Rute, tornando-a sua esposa. Ele a conheceu intimamente, e o Senhor permitiu que ela engravidasse, e ela deu à luz um filho. Então, vantagens sociais para Rute, que encontrou o grande amor da sua vida, e também encontrou amparo social para a viúvona, a viúva velha, a sogra, Noêmia. Porque diz o texto em Rute 4, 14 a 16, que Noêmia foi amparada pela família de Boaz. Lembrando, para quem não esteve aqui hoje de manhã, que as viúvas e os órfãos sempre foram, na antiguidade, duas categorias extremamente carentes e necessitadas de socorro das igrejas e socorro do povo de Deus, socorro das famílias. E Dona Noemi, que até ali não tinha INPS, não tinha pensão, não tinha nada, não sabia como viveria, ela agora, com o casamento da Rute com o Boaz, ela também fica amparada socialmente. Mas as vantagens principais, 2:2, não são as sociais,
são as vantagens espirituais. Vantagens espirituais, sim. Porque ao tomar a decisão de acompanhar Noemi e adotar o seu Deus, Ruth, sim, achou um excelente casamento, já falei isso, mas acabou também, com esse casamento, acabou por entrar para a família mais importante da história de Israel. Sabia disso? A família mais importante da história de Israel, diz a Bíblia em Ruth 4,17. E as vizinhas deram a Ruth, aliás, deram a Noemi um nome, dizendo: a Noemi nasceu um filho, e chamaram ao menino Obed. Obed é o pai de Jessé, vírgula, pai de Davi. Quem é Davi? O grande rei Davi, o maior de todos os soberanos que já houve em Israel, quiçá do mundo. Quem teve tanta fama como o rei Davi? Tanto que o Messias passa a ser chamado no Novo Testamento, Jesus é chamado de Jesus, vírgula, filho de Davi, vírgula, papapá. Jesus, filho de Davi. Então, se você ler a história, então, você descobre que Ruth, a Rutinha, moabita, viuvinha desamparada, ao tomar a decisão de seguir junto com a sua sogra e de seguir o Deus da sua sogra, sabe o que acontece com ela? Ela se torna a bisavó do mais famoso rei de Israel. E ela também fica tão famosa que quando você abre o Novo Testamento, Bíblia tem Velho Testamento e Novo Testamento, quando você abre o Novo Testamento, Mateus capítulo 1, versículo 5, você vai ler assim, olha: Salmão gerou de Raabe Boaz, Boaz gerou de Rute Obed, Obed gerou Jessé. Então, Rute entra, meus irmãos, na composição da genealogia do Messias, ou seja, na árvore genealógica do Messias, ela faz parte. Ela, que não tinha pretensão nenhuma, que tomou uma decisão, porque quis tomar a decisão. Meus amigos, meus irmãos, o profeta Isaías, no capítulo 55, no versículo 6, diz assim: buscai o Senhor, vamos ler juntos, buscai o Senhor enquanto se pode achar, invocai enquanto está perto. Se eu fosse você, eu não saía daqui hoje sem fazer isso que Isaías mandou fazer, sem buscar o Senhor enquanto você pode achar, porque o tempo da sua vida é o tempo que você está podendo tomar essa decisão. Invocai-o, chame o nome do Senhor, adote o Senhor para ser o dirigente da sua vida. Faça como Ruth, deixe a tragédia para lá, vira essa página e entre para a história. Entre para a história do povo de Deus, a história daqueles que creram em Cristo como seu Salvador, daqueles que dependem do Senhor para viver e para morrer. Buscai o Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto. Ruth fez exatamente isso, e você também pode, nesta noite, fazer a mesma coisa. Vamos orar. Obrigado, Senhor, porque nós temos na Tua Palavra histórias e mais histórias de pessoas humildes, simples, despretensiosas, mas que tomando a decisão certa, entraram para a história de um modo singular. Senhor, nós te agradecemos a vida de Ruth, a sua decisão tomada de seguir junto com a sua ex-sogra, o Deus de Israel. Ajuda, Senhor, alguém aqui nesta noite a tomar a mesma decisão, a deixar as coisas deste mundo, a deixar a poeira da terra de Moab para trás, deixar para trás os deuses das terras de Moab e seguir o Deus verdadeiro, o Deus vivo, Criador de todas as coisas, porque como cantamos no início deste culto,
não há Deus maior do que esse. Sim, Senhor, ajuda alguém aqui nesta noite a tomar essa decisão, a seguir a Jesus, a olhar fixo para Ele e a não desviar dEle os olhos jamais. E alguém que esteja porventura nos acompanhando pelo rádio ou pela internet, dá também, Senhor, a essa pessoa a mesma bênção, a bênção de olhar para cima, de andar para frente e de ser salvo pelo nome do Senhor Jesus, pois é no nome dEle que nós, agradecidos e confiados, oramos. Amém. Vamos ficar de pé e vamos cantar este cântico que exatamente uma palavra do Senhor Jesus ao dizer para os seus discípulos, para os crentes em geral: buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas, casamento, emprego, como aconteceu na vida de Ruth, as demais coisas serão acrescentadas. No seu boletim você encontra três estrofes. Nós vamos cantar a segunda e a terceira. A primeira não existe, tá bom? Buscai primeiro. Sentar-se, meus irmãos. Agora, e ore ao Senhor, enquanto você ouve o pós-lúdio sendo executado, ore ao Senhor dizendo: Senhor, eu quero fazer como Ruth. Nesta noite, eu quero tomar a melhor e mais importante decisão da minha vida. Eu quero te seguir. Eu quero fechar com o teu povo, eu quero estar com o teu povo, quero fazer parte do teu povo, eu quero ser um com o teu povo, de tal modo que onde os crentes forem, aí irei também, e o que eles fizerem, farei também, o Deus deles será o meu Deus, e onde eles morrerem, eu também morrerei e ali serei sepultado. Faça essa oração agora de entrega ao Senhor. E se você nesta noite faz essa oração e quer seguir a Cristo, nós queremos conhecer você. Nós queremos conhecer você porque nós queremos dar a você as instruções para você continuar crescendo espiritualmente. Então, enquanto você ouve a música, entregue-se a Jesus, saia do seu lugar e venha aqui, ó, qualquer primeiro banco aqui na frente, nós estamos esperando por você. Faça isso agora.
Ao nos dirigir para o final desta reunião, nós queremos expressar a nossa gratidão a você que está conosco aqui hoje. E para fazer isso, nós queremos pedir que você se levante, você que nos dá a honra da visita nesta noite. Temos ali um irmão, Deus abençoe, um casal, outro, uma família ali atrás, que maravilha, né? Isso, os irmãos agora podem fazer fila e cumprimentar o nosso visitante, dando a ele as boas-vindas em nome do Senhor Jesus Cristo. Que bom que vocês vieram louvar a Deus conosco. Convidá-los a retornar todo domingo, 10 horas da manhã e às 19, estamos aqui nesse mesmo lugar, cultuando e adorando a Deus. Quero agradecer ali ao André, é o Tiago André, não é isso? Tiago André Duarte. Hoje pela manhã nós tivemos um violinista, agora à noite nós estamos tendo um oboísta. Oboísta. Você nem conhecia essa palavra? Conhecia, né? Claro, você é uma pessoa inteligente. Oboísta, o que toca o quê? Oboé. O instrumento é oboé, né? Ele é membro da Igreja Batista, primeira Igreja Batista de Campo Grande, mas está se mudando aqui para o centro da cidade, por aqui, por perto. Então, eu acho que ele vai procurar uma igreja também para congregar muito brevemente, né, André? Deus abençoe você. Tiago André, né? Tiago André Duarte, Deus abençoe. Muito bom ter aí os músicos qualificados e ajudando-nos nos cultos. Deus abençoe. Também queremos agradecer aos internautas a participação no culto desta noite. Nós temos aqui 5 palavras de irmãos que nos escreveram. Nós temos aqui a Leia Nunes Bezerra Romão, ela é de Campos dos Goitacazes, e pedindo orações pela saúde da sua filha Monique e pelo pastor Tiago, pastor da 2ª Igreja Batista do Farol. Então vamos orar pelo pastor Tiago e pela Monique, viu, dona Leia? Pedro Serafini Gonzalez é de Curitiba, Fazenda Rio Grande, Paraná. Ele envia saudações para toda a igreja. Diz aqui, culto abençoador. Obrigado, irmão. Que o Senhor abençoe também, irmão Pedro Serafini. Mariana Garcia, de Goiânia, Castilho. Goiânia, Castilho, Goiás. Será que não é o nome dela? Maria... Tá bom, deixa eu falar. Ela agradece os cuidados e o amor que tem recebido de Deus, especialmente pelo sucesso da cirurgia cardíaca de sua filha Suzana, hoje com 8 meses de idade. Puxa, Mariana, que Deus abençoe aí a Suzaninha e que ela tenha longa vida nessa terra. De Montclair, Virgínia, Estados Unidos, a Alzira Lampropoulos agradece à igreja as orações e informa que tem orado também pela igreja para que continuemos cumprindo a missão que Cristo nos delegou. Obrigado, irmã Alzira. Que o Senhor a abençoe aí também na sua vida, hein, na Virgínia. E aqui do Rio de Janeiro, Andréia Cavalcante de Moura agradece a vida de sua mãe, e a sua mãe completa amanhã 70 anos. Então, parabéns para sua mãe, viu, Andréia, em nome de Jesus e em nome da nossa igreja. Obrigado aos internautas também por participarem do culto e vindo ao Rio de Janeiro, estejam conosco aqui, Rua Frei Caneca, 525, Estácio. Você pode cultuar a Deus conosco domingo às 10 horas da manhã ou às 19 horas. Não podendo estar aqui, alguns pela internet, outros pelo rádio, mas o melhor de todos é ao vivo, é pessoalmente, né? Se não puder, tudo bem, mas se puder, venha estar conosco pessoalmente. Nós vamos encerrar o culto. Estou contente com a presença da Naira Elane ali nos visitando. Ela que foi membro da nossa igreja há muitos anos e depois casou, né, foi para a terra de Israel, achou lá um Boaz e casou e está por lá. Vou pedir que ela venha ao microfone orar a Deus, encerrando o culto desta noite. Vamos ficar de pé e vamos orar, acompanhando reverentes a oração da irmã Naira Elane Moreira, é isso mesmo? De Oliveira, tem mais alguma coisa agora? Nunes. Muito bem, então vamos orar. Nós te agradecemos, Pai, porque podemos desfrutar da Tua paz, da Tua graça, da Tua beleza e da Tua presença nesta noite, ó Deus. Nós agradecemos porque o Teu povo está reunido em Teu nome e nós podemos, ó Deus, ser livres, ó Deus, tomar a decisão, ó Pai, de Te seguir, de Te louvar e de bendizer o teu nome. Muito obrigado por esta igreja, muito obrigado pelo teu povo. Esteja nos levando em paz, ó Deus, e que possamos durante a semana
está colocando em prática tudo aquilo que nós temos vivido e ouvido durante este dia, Deus, o dia que reservamos para te louvar, para te servir e para viver conforme aquilo que o Senhor deseja para as nossas vidas. Deus, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui, de rever muitos amigos, ó Pai. Muito obrigada porque o Senhor tem cuidado desta igreja, o Senhor tem fortalecido, ó Deus. E eu peço que o Senhor nos capacite, ó Deus, para que possamos capacitar outras pessoas, para que o Teu nome seja propagado. Esta é a minha oração, em nome do Teu Filho amado, Jesus. Amém. Amém. Tenha uma semana abençoada. Thank you.